Terceira, Égua Menor, é o box 56. Basca Andina, por BT Delanteiro e BT Andina. Criador e expositor, Mariana Franco Telechim e Filhos, Cabanha Basca, Uruguaiana. Convidamos para fazer a entrega da escarapela de quarta melhor fêmea, o criador de São Luís Gonzaga, Pedro Vieira Marques. E a quarta melhor fêmea, box 56, Basca Andina, por BT Delanteiro e BT Andina, criadora e expositora Mariana Franco Telechim e Filhos, Cabanha Basca, Uruguaiana.